Creepypasta. Lilo e Stitch, a verdade macabra. Em uma ilha isolada e esquecida no mapa, cujo nome permanecerá oculto por razões sinistras, uma série de eventos inexplicáveis lançava uma sombra terrível sobre seus moradores. Turistas e habitantes locais desapareciam misteriosamente, e os rumores ecoavam pelas praias desertas. A lenda local sussurrava sobre uma criatura de pele azulada que habitava uma pequena floresta, uma entidade sinistra que todos acreditavam ser a causa dos desaparecimentos. O que tornava tudo ainda mais aterrorizante era o fato de que ninguém que sumia era encontrado novamente. No entanto, a vida na ilha mudaria drasticamente com a determinação de uma jovem chamada Lilo. Decidida a enfrentar a lenda, ela adentrou a floresta na calada da noite, emergindo somente quando os primeiros raios do sol tocavam a paisagem. O que ela contou a todos foi um relato que desafiava a compreensão de todos. Lilo afirmava ter feito amizade com uma criatura que não se assemelhava a nada que ela já tivesse visto. Essa criatura, que ela nomeou de Stitch, era estranhamente dócil, brincando com ela durante toda a noite. No entanto, a parte mais perturbadora da história era que, aparentemente, Stitch permanecia sempre às costas de Lilo, como uma sombra invisível, mas alguém a seguira, escondido nas sombras. Essa testemunha anônima viu Lilo conversando com algo que não podia ver, e ao perceber que estava sendo observada, fugiu em silêncio. Lilo, enraivecida com a invasão de sua privacidade, retornou à sua casa na floresta. No dia seguinte, Lilo estava determinada a encontrar Stitch novamente, mas algo parecia muito diferente naquela floresta. Ela percorreu cada trilha e clareira, vasculhando cada canto da mata densa, mas a criatura azulada estava estranhamente ausente. Os sons habituais da floresta, o farfalhar das folhas e o canto dos pássaros, deram lugar a um silêncio pesado e inquietante. À medida que as horas se passavam e a noite se aproximava, a inquietação tomou conta de Lilo. Seu desejo de reencontrar seu estranho amigo crescia a cada momento, e ela não podia ignorar o pressentimento de que algo terrível estava acontecendo. O desaparecimento de Stitch deixou Lilo em um estado de tristeza profunda. Cada dia que passava sem a companhia de seu amigo era um fardo insuportável. Ela revirava a floresta, explorando cada canto e recanto, implorando silenciosamente por uma aparição de Stitch. No entanto, a floresta permanecia vazia e silenciosa, como se a criatura azulada nunca tivesse existido. Enquanto a solidão de Lilo a consumia, a ilha começou a testemunhar um ressurgimento dos misteriosos desaparecimentos. Turistas e moradores locais desapareciam novamente sem deixar vestígios, como se uma escuridão insondável os tivesse engolido. O medo se espalhou pela ilha, criando uma atmosfera de paranoia e desconfiança. Os rumores e boatos ressurgiram, apontando para a criatura azulada como a culpada por trás dos recentes desaparecimentos. As pessoas se perguntavam se Stick havia retornado de alguma forma, e se ele era a causa dessas tragédias. Lilo, entretanto, estava convencida de que seu amigo não tinha nada a ver com aquilo. Ela sabia que Stitch era incomum, mas jamais o consideraria capaz de fazer mal a alguém. À medida que os desaparecimentos se multiplicavam, uma tensão crescente se instalava na ilha. A população estava à beira do desespero, e a lenda de Stitch se tornava cada vez mais sombria. Algo terrível estava acontecendo, algo que ninguém podia entender com
sabia que precisava encontrar Stitch e descobrir a verdade por trás de tudo aquilo. Se ele estava de alguma forma envolvido nos desaparecimentos, ela precisava detê-lo ou ajudá-lo, se fosse possível. O estado da ilha era de caos e desespero, e a busca de Lilo por Stitch se tornou uma corrida contra o tempo. Ela estava determinada a encontrar seu amigo e descobrir o que realmente estava acontecendo naquela ilha misteriosa, naquela noite sombria e sem esperança. Lilo decidiu mais uma vez entrar na floresta, embora seu espírito estivesse quebrado e suas esperanças estivessem desgastadas. Cada passo que dava na escuridão era um lembrete constante da incerteza e do perigo que a cercavam. A floresta parecia uma criatura viva, observando-a com olhos invisíveis, esperando para engoli-la. Lilo continuou sua caminhada lenta e sem rumo, buscando desesperadamente qualquer sinal de Stitch. Seus pensamentos eram uma confusão de medo e determinação, e ela mal percebeu quando viu algo brilhando à distância. Olhos vermelhos, brilhantes como rubis, que cintilavam na escuridão, surgiram de uma moita sombria. E então, Stitch emergiu da escuridão. Mas algo estava terrivelmente errado. Seu pelo azul estava manchado de um vermelho escuro, e seus olhos, uma vez amigáveis, agora eram sombrios e vazios. Lilo, tomada pela alegria de finalmente reencontrar seu amigo, correu para abraçar seu amigo. Mas o que aconteceu a seguir foi um pesadelo inimaginável. Stitch avançou sobre Lilo, seus olhos vermelhos brilhando com fome e malícia. Em um momento de agonia, Lilo sentiu uma dor lancinante no rosto quando a mão de Stitch a feriu profundamente. O que antes era um amigo se transformara em algo terrivelmente maligno. Na manhã seguinte, a família de Lilo e os moradores da ilha estavam em pânico. A jovem não havia retornado para casa, e os gritos ecoaram pelas ruas da ilha, enquanto eles a procuravam freneticamente. O pesadelo tornou-se realidade quando encontraram o corpo de Lilo. Seu corpo estava coberto de ferimentos horríveis, mas a cena mais aterrorizante estava reservada para o final. O corpo de Lilo estava sem a cabeça, um símbolo macabro de terror que assombrou todos que testemunharam a cena. A ilha, uma vez tão pacífica e paradisíaca, havia se transformado em um pesadelo aterrorizante. A verdade macabra de Lilo e Stitch finalmente emergia, um conto de horror que ninguém ousaria acreditar. A amizade aparentemente inocente entre uma jovem e uma criatura azulada havia se transformado em uma tragédia sangrenta e aterradora, culminando na morte brutal de Lilo. Ela tinha pago o preço final por sua busca desesperada pela verdade, uma verdade que era mais sombria do que qualquer